nessa, eu tô fazendo ainda, né? Tá compondo. É, e que a viola tá com a corda um pouco velha, né? Aí tá mentindo um pouco as notas. Não tá com a sonoridade que você queria. É, eu vou ter que trocar as cordas pra participar do festival ainda, né? Aham. Então tem que trocar logo. Aí já perdeu o tom, né? Essa viola aqui foi uma das que eu fiz, né? A viola feita de a frente de cedro canadense, cavalete e escalo de ébano, fundo lateral de jacarandá indiano, braço de mogno, uhum. No meio aqui jacarandá também. Né? E você toca só nos instrumentos que você faz ou você toca no dos outros também? Ah, eu procuro assim divulgar mais os meus, né? Uhum. Tocar mais nos meus instrumentos. Mas a viola sendo boa. Sendo boa, você toca. É, sendo boa, eu tá procuro tocar no instrumento bom, né? Uhum. Mas eu toco assim, eu divulgo mais minhas violas. Eu toco tá mais certo. Nas minhas violas. Faz 3 anos que eu. Eu tô, por exemplo, nessa ramo da loteria, né? Sempre procurando aprender mais e certo. Correr atrás das coisas, né? Agora com esse conservatório que eu vou fazer, vão ser 4 anos de estudo, né? 4 anos? 4 anos. Ah, então vou aprender muita coisa. Tem muita coisa pra aprender ainda. Vai mergulhar na música. Ou... uma moda de viola que eu sempre canto em festivais assim, tem vezes que o meu parceiro ele não pode ir, né? Tem os compromissos dele, né? Tem mulher, tem filho, essas coisas. Só que eu não desisto de ir, eu pego e enfrento sozinho. É uma moda de viola assim, eu já ganhei alguns festivais com ela. Tem o nome 1900 antigamente. É assim, quer ver? Será que dá tempo de cantar inteiro? De um povo humilde, bem competente. No dia em que eu vi o mundo, trouxe alegria pra muita gente. Deixei felizes meus pais, meus irmãozinhos e meus parentes. Eu cheguei com a primavera. Eu fico emocionado, cara. Isso não vai entrar depois, não, né? Eu vou te falar de verdade, eu acho que tem que entrar, porque isso, Edilson, isso é você. É. É isso que você passa nas suas músicas, por isso que é bonito. Nossa Senhora. Mas é isso, o artista é isso, rapaz. Então. O artista... Que a gente tenta fazer o melhor da gente, né? E tem vezes que a gente passa por altos e baixos, e tem vezes que a gente tenta... tirar um pouco, por exemplo, dos sentimentos ruins, distrair na viola, né? Composições, e aí a gente fica emocionado, né? Porque é bonito demais. Mas pra cantar aqui, eu vou ter que esperar um pouco, né? Tá bom. Mas escuta, a gente acabou de se encontrar, né? Tá cedo. É. Você nem tomou café da manhã, você não quer primeiro tomar um café? É, vamos tomar um café. Vamos tomar? Vamos tomar um café. Depois a gente vai, depois a gente continua. Do mosaico, né? Que vai. Ah, certo. O desenho que vai na boca da viola. Uhum. Então, esse aqui eu coloquei pra colar ontem. Eu vou ver se eu faço um aqui daqui a pouco pra você ver como é que faz.
Esse mosaico você compra ele pronto? Ele compra pronto. Compra, é que nem se fosse um decalque aí que você cola, né? É, aí faz um buraquinho na madeira, né? Uhum. Ah, faz um. É um rasgo. Um rebaixinho. É um rebaixo e uhum. Cola. Tá certo. Agora eu tô vendo, tem um rebaixinho ali. É. Eu vou fazer esse rebaixinho pra você ver como faz. Ah, legal. Você vai fazer agora? Vamos tentar abrir a música? Ah, vamos. Você que manda. Vou sentar aqui. 1900 antigamente. Vamos ver se agora sai, né? Trouxe alegria pra muita gente. Deixei felizes meus pais, meus irmãozinhos e meus parentes. Eu cheguei com a primavera, com as flores vim contente. Aos 23 de setembro de 1900, de antigamente. Sou do tempo em que um homem negociava de olhos fechados. Dispensava assinatura, papéis, carimbo e papo furado. Enquanto um fio de bigode era um documento assegurado. Quando a palavra de um homem tinha um valor elevado, valia 10 vezes mais do que um. Lá não usava bigode por brincadeira ou por vaidade. Homem se dizia homem mostrando a responsabilidade. Tinha que enfrentar a luta para mostrar masculinidade. Sou do tempo em que a vergonha, a honra, a honestidade valia 1000 vezes mais que qualquer diploma de faculdade. Lá era o trabalho, quem trabalhava tinha valor. Cafajeste vigarista aquela terra nunca criou. Vagabundo e puxa saco morria, míngua sem protetor. Lá o filho honrava o pai seguindo a lei de Deus Criador. Lá a mãe era senhora e o pai era senhor. Reinava entre a família compreensão, respeito e amor. A dança que se dançava servia só pra se divertir. Cantiga que se cantava era canto simples só pra se ouvir. Não tinha pornografia nas modas que hoje tem por aqui. Lá ninguém fazia nada pra se mostrar ou pra se exibir. Lá o homem era mais homem, mais humano, mais gentil. Não tinha corrupção e o meu Brasil era mais Brasil. Ai, ai. Não deixou de emocionar. Porque... Ah, é? É. A gente vai meio segurando, né? É, vai segurando. Vai caras. Segurando um pouco. Oi, Edilson, vamos começar a conversar agora ou você quer fazer alguma Pode outra ser. Coisa? Pode ser, porque acho que já é o momento. Uhum. Fala primeiro seu nome inteiro, como que é? É Edilson dos Santos Graça. Edilson nasceu onde? Que cidade? Nasci aqui mesmo, natural de Cunha. Cunha, Cunha, estado de São Paulo. Cunha, estado de São Paulo. Isso. A data de nascimento sua? É 16 de 8 de 1994. Oi, Edilson.
Eu vi, eu conheci você no Festival de Lagoinha. É. E você deixou uma impressão legal. E é por isso que eu voltei, que eu quis. Fiquei sabendo que você é luthier, né? Que sim. Faz. Você faz só viola ou faz violão também? Viola e violão. Faz mas os dois. Sim, viola e violão. Então, e aqui nós estamos. E eu tenho uma pergunta que eu estou economizando, porque eu quero perguntar na hora certa. E a hora certa é agora. Sim. Como que um menino de 22 anos toca e canta do jeito que você canta? Che. E ainda faz instrumento musical. Da onde que vem isso? É. Sinceramente, assim, é uma coisa. Talvez seja natural. Sempre, assim, gostei de música raiz, né? Desde criança? Não, assim, desde criança. Quando eu era criança, eu ficava brigando com meu pai pra me assistir desenho e ele, Inezita Barroso, né? E ele queria Inezita. Mas, assim, uma coisa que eu acho interessante, assim, a parte da música raiz, é a parte da história, né? Que explica, assim, ensina a pessoa a ter respeito. Essa parte do respeito, assim, é uma coisa que eu admiro muito. Você fala a letra da música, né? É, a letra da música, a história em si, né? Uhum. Então, acho que é uma pessoa, assim, que ela tem a música raiz no sangue, no coração. Eu acho, assim, difícil uma pessoa dessa ser... Como posso dizer? Ser uma pessoa do mal, né? Vamos dizer assim. Então, eu acho que a música raiz, assim, o caboclo, vamos falar, o caboclo, né? Eu acho que ele respira naturalidade. Então, a coisa que vem, assim, do coração, né? Uhum. O meu avô cantava bastante, assim, mutirão. Então, eu acho que é um pouco, assim, da parte da... Do cantar, acho que vem, assim, um pouco da parte do meu avô, né? Mas você ia nos mutirão com ele? Não, não. E não. Como se... E... Eu sei porque, perguntando, né? Uhum. Aí pessoas falavam, ah, você puxou com seu avô gostava de cantar. Uhum. Então, acho que... Veio daí, né? Mas você via alguns parentes seu cantando alguma coisa ou não? Nunca vi. Nunca viu? Nunca vi. Bem, minha mãe canta na igreja, minha irmã canta na igreja, né? Mas não é moda antiga, não, né? Não, não canta. Moda raiz não é, né? Acho, da família, acho que o único, assim, que toca e canta, né? E sai, sim, canta. Eu e, sim. É eu. Então, deixa eu entender. Você queria ver desenho e Inezita Barroso? Ou seu pai que queria ver Inezita? É, o meu pai queria ver Inezita. E você queria ver os desenhos? Eu queria ver os desenhos. Eu ficava brigando com ele. É. Agora é o contrário. Agora eu praticamente assim, eu não assisto televisão. Não assisto esse negócio de televisão, eu não assisto. Eu tenho, mas tá de enfeite. Uhum. Então eu fico só assim, quando eu quero distrair, eu vou na internet, fico vendo uns vídeos raízes, uhum. Fico procurando assim, coisas sobre música, né? Tá. E música e luteria, né? Certo. Essas duas coisas. Tá, mas então, como é que foi a primeira vez que você resolveu, assim, você, não, eu quero tocar um instrumento, eu quero cantar, porque você não tinha na sua casa, sim. Né? Eu sempre, assim, desde criancinha, eu gostava de cantar. Não entendi, assim, nada, assim, sobre segunda voz, sobre a altura, né, tom, essas coisas. Aí você foi desenvolvendo aos poucos. Mas você cantava o quê? Cantava, colocava lá o rádio, tocava lá e eu cantava junto. Qualquer coisa? É, mas não é assim, por exemplo, chegar com a pessoa, cantar e fazer, por exemplo, a primeira e segunda voz. Isso eu não sabia, nem sabia que existia, não sabia diferenciar, nada. Sim. Aí foi com o tempo, né? Foi entrando, aí aqui na cidade, por exemplo, de Cunha, que eu mais assim cheguei a assim, me envolver com a música foi através de um projeto de violas, que ainda existe, projeto Violas na Praça. Uhum. Então, através do projeto, eu comecei a ver os violeiros tocar, né, as duplas, raiz, fazer ao vivo, né, tirar o som do instrumento ao vivo. Uhum. E aí eu comecei a me interessar, né? E tanto que eu cheguei a vender o videogame pra comprar a viola. Que idade você tinha? Ah, tinha uns... Acho que isso daí foi com uns 13. 13 anos. É, 14 anos. Aí que bateu o interesse de verdade. É, aí... Antes disso eu tinha comprado um violãozinho mais velhinho, né? Pra me tentar aprender. Uhum. Né? E... Aí fui pegando umas notas ali, umas notas aqui. Mas você foi pegando o seu ouvido, ninguém te ensinou. Eu peguei assim, pra afinar no começo, eu arrebentei muitas cordas tentando afinar sozinho, né?
Aí pedir para alguém afinar, aí passar os desenhinhos, sabe? A cifra para mim tentar fazer. Aí foi fazendo aos poucos, e aos poucos foi se desenvolvendo. Primeiro aprendi o sol, o ré, o dó ali, ficar só naquilo. Aí depois foi desenvolvendo. Aí, por exemplo, eu cantava uma música lá quando eu não sabia muita coisa. Aí depois eu cantava de novo, fazia de outro jeito. E sempre assim evoluindo, né? Tá certo. Sempre desse jeito. E essa questão da luthieria, fabricação de instrumento, aqui em Cunha tem um outro luthier. E eu conheci a profissão através dele. Fiz um curso em Minas, em Araguari, perto de Uberlândia. Aí, através do curso, eu aprendi que ferramenta usar, né, que madeira usar. E foi surgindo assim da parte do interesse. Você tinha que idade quando você fez? Ah, isso depois tem que ver no quadro ali. Não, Faz mas isso da loteria faz uns 3, 4 anos. Eu 3, tinha, 4 anos, então então, você tinha 16, 17 17. anos. 17 anos. Por aí, 17 anos. Aprendi a fazer, comprei as máquinas. Hoje em dia eu tô agora. Vou ver se eu entro nesse conservatório, né? Aí vão ser mais 4 anos de estudo. Tentando sempre crescer, né? Tá, então eu queria que você explicasse, esse conservatório é visando a loteria, né? É, sobre loteria. Não é a teoria musical. Não, é sobre. Vai entrar um pouco, acho que teoria musical sim, mas. Vai ser mais sim sobre o instrumento mesmo. Tá, para você É. construir o instrumento, né? A Isso. história, né? E assim vai, né? E aí, cara, aí você nunca quis ser outra coisa na vida? Na hora que você começou esse caminho, você sabia que era isso mesmo? Olha, sinceramente, foi a coisa assim que mais assim se encaixou comigo, né? Eu gosto muito, por exemplo, de física. Eu acho que se eu não fosse um dia, eu acho que eu ia fazer uma faculdade de física, ser um professor de física, alguma coisa. Você gosta de matemática? Gosto de matemática. Hoje não pratico muito, mas eu sempre tirei nota boa de matemática. Sou um pouco ruim de português, tenho que ser sincero. Eu fui escrever, assim, eu escrevi alguma coisa errada. Mas eu, se não fosse isso, sei lá, não sei o que eu possa fazer, né? Quer dizer, mas quer dizer que você tá bem no que você tá fazendo, que você não tá pensando em outras coisas, né? É, então deve ser, né? É. Devo estar, não sei, caminhando, né? Aos poucos. Tá certo. Legal. E assim vai, né? E a oficina, quando é que você começou a fazer mesmo os instrumentos? Há uns 3 anos atrás, no começo eu fazia na beira de uma piscina. Eu até acho que eu tenho uma gravação antiga. Tem? É, acho que tem. Se você puder passar para mim pelo É, então, WhatsApp. eu vou ver se eu tenho. Inclusive, eu não tinha um cabelão desse jeito assim, não. Eu tinha um cabelão gigante assim, ó. Ah, é? É, desse tamanho, um cabelão grandão. Mostra as fotos E depois. depois eu acho as fotos, os vídeos, né? Então eu tinha um cabelão grandão. Aí depois eu aluguei um lugar e fui comprando as ferramentas aos poucos. Quando eu não tinha a ferramenta, eu ia no marceneiro, emprestava. Sei. Agora eu tenho, Agora tá tudo moderno, elétrico, né? graças a Deus, tem todas as ferramentas e quero ter mais ainda, né? Tem umas ferramentas assim, importadas assim que eu ainda tenho que comprar. Mas aos poucos, né? E você trabalha sozinho? Trabalho sozinho. Então, vamos tentar dar uma noção para quem não sabe como é que faz uma viola ou um violão. Você começa da onde? Uma das primeiras coisas que eu faço é a questão de colar a madeira no. Por exemplo, preparar as madeiras. Preparar as madeiras que você vai usar. Isso, escolher as madeiras, saber escolher. Que nem essa aqui. Esse aqui é uma lateral. Isso é uma lateral, que ela vai ficar Isso. ondulada, né? Esse aqui é madeira daqui. Daqui da minha cidade. Como assim? Esse aqui era um antigo. É negócio de coxo, sabe? Essas coisas. Sei. Tipo. É que agora eu não vou ter um pedaço aqui pra mostrar. Ela vem a madeira bruta, aí depois Você corta, tirou uma ó. fatia dela, então? Corta ela primeiro na. Fica paradinho um Tá pouquinho vendo? aqui para pegar a espessura. Ó. Isso. São 2 milímetros. 2 milímetros. Isso. Você tira ela grossa assim, né? Por exemplo, aqui Ah, tá bruta, ó. aí tá um pedaço maior. Ó.
Aí tem que. É lógico, você vai perder madeiras, porque tem vezes que vai dar esses buracos. Uhum. Aí tudo isso aqui você tem que reaproveitar de outro jeito. De outro jeito. No caso, esse aqui deu uma lateral. Você sabe que madeira é aquela primeira que você mostrou ali? Não? Essa daqui é jacarandá. A de baixo é seto canadense. Mas eu vou explicar primeiro. Explica aí como é que você arruma ela, da onde que vem. Aqui, esse daqui é o fundo, tá vendo? Esse é o fundo. É a mesma madeira. Tem o desenho aí. Jacarandá. Né? Isso daqui tá colado no meio aqui. Ah, está colado no meio? Tá colado no meio. E como é que você une isso aí? Eu vou te explicar. Aqui, ó. Esse aqui é outro. Esse aqui tá colado no meio também, ó. Esse aqui já é a frente. Esse aqui é um cedro canadense. Aham. Uhum. Esse aqui é outro, esse aqui é um pinho italiano, tá uhum. vendo? Aí a madeira, por exemplo, essa aqui é um jacarandá indiano, esse aqui compra pela internet. Ah, você compra na internet. Tá? Ela vem assim, ó, em duas partes. Em duas partes. Aí o que que tem que fazer? Por exemplo, a técnica que eu uso. Primeiro, eu passo na prena, né? Uhum. Eu passo essa madeira nessa prena de bancada, acerto... O esquadrejamento dela? As duas, mais ou menos. Ah, acerta uma com a outra, né? É. Tá tipo certo. Assim, ó, por exemplo. Aqui, têm... se você for olhar, ó. Ela tem um vão, né? Ela passa um vão de luz. Isso. Você tem que lixar isso daqui. Primeira coisa, passo na prena. Na prena. Ela não vai ficar 100%. Depois vai no acabamento depois, fino. O que que eu faço? Eu ponho o lixo assim, ó. Ah, tá. Desse jeito sim. Aqui, é lógico que eu tenho o gabarito ali que eu prendo. Que você prende, é, tá. Que eu prendo ela. Então, essas lixas vão ficar aqui, assim. Aí, o que que eu faço? Eu fico esfregando um de encontro com a outra, assim, ó. Uhum. Fico esfregando assim. Até eu pôr ela na... Uma junto com a outra e não na frente, fresta. Assim, da luz, assim, e não tem nenhuma não fresta. Tem essa fresta aí, né? Aí, depois é só pôr cola e fazer pressão, né? Tá certo. Aí, cola. Essa é a primeira coisa que eu faço. Mas e só a cola mantém ela junta uma da outra? E depois vai o leque, né? O leque harmônico, aquelas madeirinhas que... Uhum. Que vai, que daqui a pouco eu vou te mostrar. Que dá mais segurança. É, que tem uma aqui que eu vou fazer. Tá certo. Pra você ver. O leque harmônico. Então, essa é a primeira coisa que... É aí que você começa. Tem gente que chama de alma, esse negócio do leque harmônico. O leque harmônico é a estrutura interna, né? O que vai dar, por exemplo, o que, que é? A madeira da frente é o seguinte. Ela tem que ser fina. Aqui vai afinar mais ainda. É 2 milímetros. Uhum. Então, ela vai ser fina. Com a pressão da corda, se não tiver nenhuma estrutura, isso vai entortar. E ela precisa ter, por exemplo, força. É que nem um esqueleto, né? E ela precisa vibrar. O que faz o som do instrumento, por exemplo, tem vezes que a pessoa pensa assim que o som entra pela boca. Não, o som, ela sai pela boca. Ela entra pela aquela peça que tá aqui em cima, o cavalete. Né? Que é essa peça. Ah, que é aquela que onde é prende tipo, a corda, né? É tipo a que vai aqui, ó. É que aqui tá bruto, né? Tá certo. É nessa posição, isso. Né? Aí, ela, isso aqui faz vibrar. Isso aqui, uhum. O fundo lateral já tem que ser uma madeira mais dura. Por quê? E essa vibração da frente... Vai bater nos laterais, no fundo, e isso vai refletir. E vai sair pelo esse buraco. Isso, e vai então, sair aqui, pela boca. Pra mostrar aqui, não dá? É essa parte aqui, né? É, exatamente. Essa de baixo aí, né? Isso. Então ali... Chama ali, cavalete, isso aí? Isso, cavalete. Uhum. Aquilo ali faz faz a vibração da corda, né? Uhum. E com isso faz o som, o fundo lateral... Legal. Faz o som refletir. Agora, essas madeiras você falou é indiano, canadense, italiano... Você vai descobrindo isso aí na internet, é isso? É, isso compra e tem sites, né? Tem que, sites pra comprar isso aí? É, sites de luthier. Tá, mas no início você já usava a internet, sempre usou? Sempre usei, porque no começo até fiz assim alguns violas com madeira só daqui. Mas só que é difícil de achar, não, sabe, não tem como você cortar, então pra você achar assim, desmanche, essas coisas fica... Tem que procurar muito, né? Tem que procurar muito. É. Então você paga um pouco mais caro na madeira comprada pela internet, mas já vem assim semi-pronto. Já, né? É o que você quer, direitinho. Já é o que eu quero. Né? Tá aí certo. Já é praticamente uhum. O que eu irei usar, né? Uhum. Então por isso que você compra pela internet, é bem mais fácil. Legal. Agora quer ver? Eu vou tirar aqui. Uma vez que você já fez o tampo, agora você... É, esse daqui eu colei
O mosaico. O mosaico, né? Que se chama. Aqui. Então aqui eu vou... Vou lixar agora. Esse aqui é um gabarito aqui que eu inventei. Então, no caso aqui, é isso daqui. Deixa eu pegar mais aqui. Então, vem vários modelos assim, tá vendo? Uhum. Ah, tá. Daí você escolhe qual que você quer. Aí você tem o trabalho de fazer o seguinte, fazer esse taio, vamos chamar de taio, uhum. Faz o taio na madeira e coloca ela dentro. Ela fica passando assim umas beiradinhas assim, ó. Mas depois você lixa. Que eu vou lixar agora, aí você vai ver como vai ficar. Isso aí você compra na internet também? É, na internet. É o seguinte, esse aqui é uma máquina, esse aqui se chama um desengrosso. Desengrosso. No caso aqui, ó, tem essa alavanca aqui, uhum. Esse aqui é uma tabela, sobe e desce, ou seja, a madeira vai passar ali dentro, aqui é uma lixa que tem aqui. Ah, é uma lixa. Tá vendo? Tem desengrosso com faca, mas no caso, como a madeira é muito sensível, você tem que ser tudo na lixa pra tirar. Uhum. Então aqui você regula a altura, tá vendo? No caso, aqui eu vou passar essa madeira. Regulando a altura, isso. Já entendi. Por aqui. Aí, deixa eu ligar lá. Você vai fazer, isso não é demonstração, você vai fazer mesmo agora, né? Vou fazer. Já saiu aquela excesso, né, que tava aqui. Então o que você tava fazendo agora era tirando o excesso... É, tirando o excesso de madeira. Porque esse aqui, esse mosaico, ele é feito com madeira mesmo. Uhum. Então você pode lixar ele, que ele não vai sair o desenho. Tá. Aí... Isso aí é marchetaria? É marchetaria que chama. É. Trabalho de marchetaria. Tô marcando o desenho do formato da viola. Uhum. Porque aí você vai cortar isso aí depois. É, isso aqui cola primeiro, aí depois tira o excesso com a tupia. Uhum. Tem gente que pensa que já corta exato na onde vai ser, mas depois é hora de cortar e um lado fica menos, outro lado fica mais. Então você deixa sobrando. Deixa sobrando sempre. Deixa sobrando. Cola primeiro. Esquece e cola primeiro. É. Aí depois é só tirar o excesso com a tupia, né? Você vai fazer isso agora ou não? Você cola ou não? Não. Isso aqui vai ter assim o leque harmônico. Ah, você tem que montar o leque harmônico. É, o leque harmônico, tem a lateral, tem que estar dobrada, os reengrossos da lateral, então. Tem muita etapa. Tem muita etapa até chegar nisso ainda. Pronto. Oi, Edilson. Já que nós estamos falando de que tem muita etapa. Qual que é a diferença de uma viola que você faz para uma que você compra? Por que você resolveu fazer? A diferença tá no seguinte, por exemplo, o conforto para tocar, né? Tem vezes que a pessoa quer uma viola com som grave, quer uma viola com som mais agudo. A resistência da madeira, o cheiro, vai depender muito assim de cada um, né? Tem vezes que tem pessoas que gostam mais de uma viola, por exemplo, hoje no mercado, por exemplo, tem a viola Rosini. Viola Rosini é uma viola muito boa. Tem gente que prefere tocar na viola Rosini. Tem gente que prefere pagar 4 mil reais e tocar numa viola feita artesanal.
Então vai depender assim do artista, né? Do certo. Que o artista procura. Se ele, por exemplo, quer uma viola com o braço fino, se quer com o braço grosso, se ele quer uma viola com a escala menor ou a escala maior, né? Então isso vai ser de acordo com o gosto da pessoa e de acordo com o corpo dela. É, vai, tudo isso tem a ver, né? Tem vezes que a pessoa assim tem uma viola que serve pra ela como som. Mas tem vezes que ela queria que a viola fosse branca, que a viola fosse de maple, que a viola tivesse isso, que a viola tivesse aquilo. Aí tem vezes que a fábrica não faz, ela corre atrás do luthier, né? Ah, pra dar um detalhe que ela gostaria. Vai depender muito dos músicos. E músico não é temperamental nem um pouquinho, né? Ah, não. Músico tenta fazer as coisas, né? Sei lá. É. Eu, pelo menos, eu tento fazer com gosto, com amor. Uhum. E não, por exemplo, uma coisa assim, eu tenho coragem de pagar R$4.000 numa viola, mas não tenho coragem de pagar R$600 num tênis. Então vai assim, muito de gosto, se gosto, né? É aquilo que a pessoa dá importância, é, né? É, que a pessoa dá importância, né? Então, Adilson, você vai começar a estudar agora, né? Uhum. Você vai ter tempo de continuar fazendo as violas? Como que vai ser isso? Eu vou ter 3 dias por semana, né? Pra fazer. Você vai sobrar 3 dias pra você fazer? É, 3 dias pra me fazer. Vai ser correria. Porque eu saio no domingo à noite, vou pra lá. É, depois sai quarta-feira, meio-dia de lá, vem pra cá. Aí o resto do tempo você aí tem. Aí depois quinta, sexta e sábado, trabalhar. E o domingo, descansar. Você vai conseguir descansar domingo? Ah, tem que conseguir, né? É. Bom, é que aí vai ter o festival, vai ter... Então, aí vai ter as questões dos festivais de viola. Vai ser correria, né? Mas festivais de viola usa ser dia de sábado, à noite, dia... Tem vezes que tem festival que são 2 etapas. Uma na sexta, uma no sábado. É. Alguns festivais eu não vou conseguir ir. Então, e o festival é importante na sua vida? Por quê? Festival, assim, o festival de viola é como se fosse assim, uma janela, por exemplo, um artista iniciante que está começando, e esse artista iniciante, ele quer progredir isso é, um pouco mais. Porque ali, através de festivais, por exemplo, você conhece, vamos supor, jurados. Aí você vai ter um jurado profissional. Ele vai, por exemplo, vai ver você, vai gostar de você. Aí você vai trocar ideia com ele, vai tentar aprender alguma coisa, né? Você vai conhecer outros artistas. Então, é experiência, é, né? É sempre experiência. É. Então, assim, pra quem é hoje em dia, pra quem tem a raiz, quem toca modo de viola, os festivais de viola é a porta assim, de aberta. Uhum. Não é assim, por exemplo, tocar em barzinho, tocar essas coisas. Festival de viola é o que vai fazer a pessoa, ou assim, se ela não ganha festivais, se ela tiver nesse meio, assim, sempre participando, ali ela vai fazer um amigo, onde vai achar uma pessoa que vai falar com outra, que vai falar com outra, e uma hora vai ter uma oportunidade maior. Tá certo. Através disso aí. Porque é um, assim, um evento onde tá o que ela faz, né? Festival de música raiz, né? Uhum. Então, agora existe uma outra parte também que você não tá falando, que é a parte econômica, né? Porque você, você tem um monte de troféu, né? É, os troféus, assim, é bom. Tem vezes assim que a gente vai, por exemplo, no festival. Vamos supor, a gente ganha um primeiro lugar. Aí vamos supor, o primeiro lugar foi R$2.000. Vamos supor assim. Mas tem vezes que a gente ganha um, mas antes já tinha perdido 3. Então, dependendo das viagens, né? Aham. Uhum. Então a gente faz porque gosta, né? Não vai assim. É lógico que ganhar sempre é bom, né? Mas nem sempre a gente ganha. Mas você tá empatando ou você já está no prejuízo ou tá no lucro? Ah, eu praticamente não tenho ideia. Acho que não vou falar que eu tô no prejuízo, eu tô no investimento, né? Tô investindo em mim. Então acho que não é prejuízo. Então, assim, eu ganho alguns, perco bastante também. Uhum. Se eu perco 3, eu ganho 2, tá valendo. Ô louco, é bastante isso, hein? É. Legal. E assim vai, né? Uhum. Vamos acabar de fazer?
Você vai fazer esse buraco agora? Vou. Então nós vamos... que demora mesmo, porque vai de milímetro em milímetro, né? Tá certo. Não, eu não tô com pressa, não. Então aqui vai ter que... Tem que... Uma coisa desse... Assim... Sobre esse trabalho... Uhum. Não, assim, você não faz força. Mas você tem que ter a paciência, né? Tem que usar a cabeça, né? Paciência... Acho que paciência na loteria é tudo. Se a pessoa não tiver paciência de pegar um pedacinho de madeira ali e ficar o dia inteiro... alisando, né? Até ficar do jeito que ela quer, não vai conseguir. E você já errou alguma vez? Teve que desmanchar o negócio? Nossa, muitas. Muitas? Muitas vezes. Faz parte do processo. Então. Ah, faz. Errando que se aprende, né? Agora precisa dar lixada. É na mão essa lixada? É só uma lixadinha aqui, depois vai ter um acabamento. Ah, tem um outro acabamento. Né? Vai, essa madeira aqui vai ser passada com uma laca. Uhum. Tem muita coisa a se fazer. Né? Quanto tempo que demora para fazer um violão, uma viola, se você pegar direto? Um mês. Um mês. Para terminar. É porque tem que esperar a cola secar. Esperar, né? A secagem, né? É. Tem tudo esse tipo de coisa. Assim, ó. Muito bom. Vamos por aqui. Ô Edilson, agora que você vai começar a estudar, você quer que anuncie o seu telefone para as pessoas? Quer que anuncie o seu telefone para as pessoas? Ah, eu acho que pode sim, né? Pode? A gente vai, conversa com a pessoa, se a pessoa puder esperar. Aí tudo bem. É. Então aí nessa Porque hora... Porque eu não vou poder fazer assim rápido, né? Vou... Demorar mais pra fazer o instrumento. Tá certo. Mas não vou deixar de fazer. Então pode anunciar o número que eu ligo pra você do seu celular? Pode, pode ser sim. Esse número, legal. Que já foi de algum poteiro. Numa tardinha fui andando por aí, coincidi que descobri pedacinhos de saudade, tudo igualzinho estourado num cenário amarrotado pelo avanço da cidade. A figueirona com seu tronco já ferido pelo golpe desferido de um machado sem amor. Decoitada, já esqueci a letra. O vento vai tombar qualquer momento pelas mãos de um malfeitor. Memorizando minha vida já passada, recordei naquele instante um velho pouso de boiada. E ali mesmo encontrei só um pedaço habilidoso peão, e das baldranas as pequenas margaridas, igual estrelas caídas, espalhadas pelo chão. E do lombilho tropecei num velho trapo, o farrapo de um guanapo que um dia foi chapéu.
viola explodiam pelo ar, parecendo anunciar um fandango lá no céu. Memorizando minha vida já passada, recordei naquele instante um velho pouso de boiada. De cerca que já foi de algum potreiro, armação de um cargueiro, de uma trepa enferrujada, e no palanque velho tronco de pé, a inscrição que a gente lê, velho pouso de boiada. Num sonho louco retornei à mocidade, iluminando a saudade até altas madrugadas. Juro por Deus que eu chorei naquele instante, quando ouvi som de berrante despertando a pionada. Memorizando minha vida já passada, recordei naquele instante um velho pouso de boiada. Foi com um errinho, né? Mas faz parte. Oi, Dilson. As suas músicas falam da roça. Qual que é a sua vivência de roça? Você não nasceu na roça, né? Nasci na roça, mas não cheguei a trabalhar muito na roça. Ah, mas você nasceu na roça, então? É, nasci na roça. Eu pensei que você tinha nascido na cidade. É porque o meu pai, né? Sempre a família, assim, muito humilde, né? A mãe e o pai. Sempre foi criado na roça. Meu pai fazia lavoura de milho, essas coisas. Então, eu cresci na roça. Depois que vim pra cidade, né? Com que idade você veio pra cidade? Praticamente com uns 12 anos. E na roça você tinha televisão, rádio, essas coisas ou não? Tinha. Tinha? Sim, tinha. Tá. Então tinha. Você já entrou em contato com esse mundo urbano lá na roça já, né? Ah, já. Isso já, mas minha mãe sempre se deixava eu meio escondido dentro de casa, não deixava sair. Então eu ficava sempre assim dentro de casa mesmo. É? Aí depois, aí agora a gente anda pra todo lado, né? Agora a gente tá tirando o atrasado, né? Por que será que ela fazia isso? Ah, não sei, eu acho que assim, um pouco é preocupação, né? Que tipo da mãe amorosa, que quer ter o filho perto. Uhum. E você tem mais irmãos? Tem. Mais velho, mais novo? Tem um irmão meu que é mais novo, uhum. Tenho 10 anos e minha irmã tem 25. Então, e o que você fazia quando você era criança? Se a mãe deixava você dentro de casa, você tinha que inventar alguma coisa pra fazer? Ah, eu ficava fazendo arte, só aprontando, né? Conta uma aí, vai. Ah, teve uma vez que eu pintei a geladeira com batom, alguma coisa, só sei que levei uma coça tremenda. Uhum. Aí ficava inventando coisas. E nessa época você ainda não tinha essa coisa com instrumento musical, né? Não. Não? Não. Não tinha nenhum instrumento dentro da sua casa, nada? Nada. A única influência assim, de música é eu escutar minha mãe cantando Amado Batista. Só isso, só. Uhum. Legal. E hoje, como é que é a sua relação com a roça? Você vai na roça, você vive a roça? A minha relação com a roça hoje em dia é ir ver meu pai, que mora na roça, e as músicas raízes, né? Essas que você toca e canta. As que eu toco e canto, porque música raiz, não tem como a música raiz não falar de roça, né? Uhum. Tem vezes que eu aprendo assim, muita coisa que eu não aprendi na prática, a gente aprende com a letra de uma música, né? É o nome de alguma coisa, né? Uhum. Por exemplo, que é um cocão, que é chumaço, capial, esses tipos de palavras que existem em música raiz, né? Então a música está sendo uma escola para você. É, música para mim, música raiz é uma escola, né? Sempre aprendendo. Legal. E a parte da composição? Você me mostrou um solo que você fez ali, né? Logo que eu cheguei. Você faz, você compõe, faz letra também? Aí depende-se muito da inspiração, né? Esse ano, como tá sendo assim, um ano cheio de reviravoltas e crescendo, né? A gente tentando fazer coisas novas e
descobrir novos caminhos, uhum. aí a gente tenta assim desabafar na viola, aí de vez em quando sai algumas melodias, né, diferente. Uhum. Você quer mostrar alguma? Você quer? Talvez um pedaço, né? Só de um. Se, aquela hora eu fiz uma, né? Sim. Vou fazer outra. Essa daqui. É um solinho que eu fiz, estava brincando e. Ainda. Sim, eu percebo que é uma música mais contemporânea essa, né? É, tipo, se tentando expressar o sentimento que a gente tava, por exemplo, que eu tava sentindo na hora, essa música traz um pouco assim, tento me confortar escutando a melodia, né? Uhum. Então, tem algumas coisas assim, letras, assim, tem algumas letras que, tem uma assim, por exemplo. Sou sertanejo, fui criado lá na roça, sempre morando em Palhoça, onde a lua faz clarão. Chapéu de palha, pés no chão, mãos calejadas, de puxar o cabo da enxada, cultivando a plantação. Como é bonito ver os cafezais floridos, branquinho igual o vestido de uma noiva no altar. O beija-flor, joia viva, multicores, vive namorando as flores, beija todas sem parar. Então, algumas letras, né, a gente faz, né? Uhum. Tem algumas letras assim, mas eu pra escrever letra assim, de vez em quando, só quando tô muito inspirado mesmo. Uhum. É. Legal. Edilson, como é que você imagina o seu futuro? Porque você tem 22 anos, você é muito novo ainda. Ah, bastante, né? Eu imagino que eu tenho muito pra me aprender ainda, né? Muito pra viver, muito pra tudo. É, vou dar muito trabalho, vou dar muita sorte, né? O importante, assim, que eu nunca... Eu sou uma pessoa que eu nunca perco a vontade de fazer as coisas e tento... fazer do melhor jeito possível para conseguir, né? Nem se que eu passe dificuldade, mas eu tento conseguir terminar o que eu comecei. Ou seja, você é persistente. É, cabeça dura. Seu pai buscar as fotos? Vamos. Vambora? Vambora. Beleza.
Será que tem que falar alguma coisa? Não. Você quer apresentar seu pai? Apresentar de que jeito? Você fala do seu pai o que você acha dele. Ah, não sei, né? Como é que eu posso falar? Então, o que, que nós viemos fazer aqui agora? Então, a gente veio aqui visitar o meu pai, né? Manuel. Uhum. Né? Ele que assim, sempre incentivou, né? Esse negócio da música aí, sempre dá apoio, conselhos, né? A gente vai crescendo, vai criando cabeça, né? Então, a gente veio fazer uma visita pra ele aí. Vamos cantar uma moda? Cansado da luta, dos trancos da vida, saudade doída bateu pra valer. Lembrei do meu pai lá no sítio nosso, meu velho, eu não posso ficar sem te ver. Cheguei bem cedinho na cerca de arame, eu vi um enxame de abelha subir. O velho morão do chão estraneiro exalava o cheiro do meu jataí. Batendo o orvalho das altas pastagens, eu criei coragem pro rancho descer. Gritei no terreiro, ninguém na palhoça, no leito da roça, meu velho, eu vi. Beirando o aceiro, fui subindo o trilho, na roça de milho entrei devagar. O sol nesta hora mostrava seu brilho, meu pai é seu filho, eu vim te abraçar. O velho tirou da cabeça um chapéu, olhando pro céu, pegou a chorar, dizendo, meu filho, que roupa limpinha, não rele na minha pra não te sujar. Do peito do velho o suor corria, até parecia a mina da biquinha. Meu filho, a água tá no arvoredo, eu trouxe hoje cedo a purunga cheinha. Até meu almoço eu deixei separado, está pendurado no galho da ervinha. Eu fiz hoje cedo bem madrugadão, arroz e feijão, jabá com farinha. Em suas palavras eu já decifrei, e nem perguntei, mamãe, onde está? Com a roupa do velho, com a chuma miúda, e as mãos cascudas que nem jatobá. E ele me disse ali nesta hora, você vai embora, onde vai pousar? Papai, já vou indo, não se aborreça, antes que anoiteça eu preciso voltar. Eu também saí chorando escondido, meu velho querido, eu te amo. Vamos terminar a música, né? Meu velho querido, eu te amo demais. Ai, meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Ô, seu Manuel, quando o senhor via esse menino pequeno aqui, crescendo, o que, que o senhor achava que ele ia ser? Ah, porque o sonho dele... O sonho dele, logo no começo, o sonho dele é viola. Ele falava isso? Ele falava de viola. Aí eu comprei a violinha pra ele, aí depois ele vai pegando, comprando aqueles métodos que ele... Que as folhas tem de ensinar, né? E foi indo e foi pegando. E cada dia, foi continuando ouvindo, tá aprendendo ainda, né? Uhum. Mas e o sonho dele é fabricar viola. Tá. É. O sonho é um cantor. Quer ser um cantor, tá aqui. Acho que Deus ajuda que ele consiga o sonho dele, né?
Mas ele já é um cantor, né? A Pia é cantor, é. O que tá apertando ali pra ele agora, ele não tem condição de gravar disco, né? Gravar um CDzinho dele. Sei. Aí tem que. Aí começa a força dele, né? Tá certo. Tem mais força. Ô, seu Manuel, eu ia perguntar o que, que o senhor sentia quando você ouvia o seu filho tocando, mas ele não precisou, né? Só de ver o abraço seu, a emoção que vocês ficaram. Seu Manuel nasceu onde, seu Manuel? Eu nasci lá no Cedro. No bairro do Cedro? É, no bairro do Cedro, lá pra baixo lá. Aqui é município de Cunha, né? Aqui é município de Cunha. E o que, que o senhor fazia lá quando você era criança? Ah, quando eu era criança, aí eu pegava o saco pra dia. Eu tinha aí, nós somos quatro irmãos, legítimos, é. Quatro? É. Então, aí meu pai era muito ruim, aí, bom, ele pô um homem assassino e tudo lá no Cedro. O seu pai? É. Aí tem meu avô também, pessoa ruim. Aí com essa, aí deu um problema nele, um encontro nele, não houve cura. E ele pegava e. Aí pegou num dia, ele queria matar um dos irmãos meus. Uhum. Ou era a minha irmã, ou o irmão meu, que é o mais velho. Aí nessa hora minha mãe pegou ele, pegou nós quatro. E viemos pra casa da minha avó, que é no Cedro mesmo. Ah, aí ficaram morando com a sua avó. Aí daqui, com os pais mais ou menos ali, para as 8 horas da noite, já um portador lá, buscando minha mãe, que meu pai tá... ele tá acabando de morrer, né? Eu queria conversar com ele, sei lá. Ah, é. Mas ele morreu então? Aí morreu, meu pai é preciso. Tá certo. É, faz tempo meu. Uhum. Ele morreu com 40 anos. Novo, né? É. Ele me deixou, eu acho que deixou eu com 7 anos, 8. Mas aí vocês foram trabalhar na lavoura ou não? Ah, eu trabalhei, foi trabalhar muito na lavoura. Aham. Uhum. Eu trabalhei, até há pouco tempo trabalhava, porque eu lidei sempre com lavoura. Morei por causa dos outros, porque a minha mãe ficou viúva, né? Uhum. Foi morar com um tio meu, meu tio era muito ruim. É, olha, sabe o feijão que ele era? Eu que era com dó pra gente comer e beber. Então eu calei muito, eu trabalhava com pezão no chão, uhum. Tomando espinho de sapé e tanta coisa. Não tinha sapato? É, esse tempo não tinha, é. O senhor não foi na escola então? Aí bom, fui na escola, mas muito pouquinho. Uhum. Andava duas léguas pra aprender um pouquinho. Aprendeu mas, a ler? Aprendi um pouquinho, uhum. Mas é pouco. É porque não tinha condição de... Era distância longe. Uhum. Pra gente ir a pé. Não tinha. Agora tudo facilita muito, né? Agora tá fácil, né? É. Aí, esse tempo meu, olhei muito. Aí, pra ter muita lavoura de feijão, milho, arroz, eu ralei. Ralei, que aí, bom, por exemplo, aí, e parto do meu pai, andemos muito. Coisa que, a coisa é bem surpreendida. Vocês ficavam morando em casa de outro para trabalhar, né? Para casa do outro, bom, para trabalho, poder, né? Comer, beber. Tá. É para sobreviver. Ô, seu Manuel, o Edilson me falou que o senhor e a mãe dele não queriam que ele trabalhasse na enxada. É verdade? É, porque eu sabia esse aí. Porque sempre ele tinha um problema dele, era estudar, né? Porque que um... Aí quase que continuou o estudo. Aí, bom, ele. Pode xingar, pode xingar. Pouco ele trabalhou na roça. É. Pouco ele trabalhou? É, porque ele não gostava muito, não. Não deu nem pra fazer calo, então, né? Porque tá bom, já o problema dele. E ele não foi esforçado que nem eu. É. Porque eu ali trabalhei muito. Agora ele é, quase que cada um quer seguir o seu sonho, então quase que ele é. Então o senhor deu força pra ele? É, eu dei força pra ele, sim. O senhor percebeu que ele não dava pra lavoura, então... Olha, que aí, bom, sabe, eu não apertei muito, não. Não apertou? É, porque eu já vi que ele queria outro caminho, né? Mas agora eu torço pra ele siga como pessoa de homem, de verdade, né? Uhum.
Um que era aquele se o ovo aí e mal companhia. Tá certo. Pegar aí e te pedir pra sair. Agora, eu tenho a impressão que ele é uma pessoa... Ele tem só 22 anos. Ele tem só 22, né? Ele não parece que é uma pessoa mais responsável e mais velha? Você não tem essa impressão também ou só eu que tenho? Bom, aí ele... Eu aqui, olha aí. E ele não tem nem juízo, não. É que o senhor conhece ele mais que eu, né? É. Porque ele sabe ele. Porque ele... Às vezes, algum conselho, parece que não gosta de ouvir o conselho meu. Não gosta? É. É ter opinião. Porque, eu percebo que ele leva um conselho pra ele. Só que ele sarceia. Ele parece que leva meu conselho lá. Sei. Parece que eu percebo. É. Uhum. Tá. Então o senhor percebe ele diferente de mim, né? É, porque aí, sabe, o tempo que pega ele dá um conselho, ele ouve. Ele escuta. Agora ele parece que fica meio... Ele pendura no balãozinho de gás e vai lá embora. É, parece que ele... Então parece que ele... Some, né? É. Então tá bom. Mas ele é uma pessoa muito boa. É boa? É. É porque... Aí a gente pega e... A gente tem que... tocar a vida com o maior, né? Tá certo. O Deus traçou pra gente. Ô Edilson. Você não quer dar resposta pro seu pai nessa coisa que ele falou do conselho? É, eu tenho que falar um pouco, né? É. Eu não sei, eu sempre fui assim, uma pessoa muito assim, descontraída, né? Tenta, assim... Eu tento fazer os outros bem, as outras pessoas bem, nem assim, se eu me machuque, se eu tenho que... Não sei, passar dificuldade pra aquilo. Eu gosto de deixar a próximo perto de mim, sempre ser o melhor possível, né? Mas eu escuto, sempre eu escuto conselhos. Ah lá, então ele escuta, viu, seu Manoel? Escuto, só que não gosto de demonstrar que escuto. Mergulhoso. É um negócio do leão, porque, né? Porque eu dou conselho pra ele, eu percebo que ele não tá me ouvindo meu conselho. Assim é bom na minha impressão, na minha cabecinha. Uhum. Ele parece que tô conselhando ele, mas ele parece que... Mas tem a isso pra lá, ou sei lá, então onde? Eu acho que na hora que eu precisar ele vai lembrar do seu conselho. É, porque aí... Eu acho que vai. Peço a Deus que ele que ouve o meu conselho, né? Legal. Porque eu não gosto dele. Por exemplo, sempre o conselho de negócio de carro dele. Eu viajei muito. Peço pra Deus, pra não deixar ele viajar sozinho. Porque agora as coisas estão muito difíceis agora. Então, viajei sozinho, tem que viajar acompanhado, né? É. Porque ele mas ele viaja bastante. Com Deus. Ele viaja com Deus, tá acompanhando. E é isso aí, tem que eu, isso que eu. Porque eu, ele, quando ele vai vir pra lá, já peço pra Deus acompanhar ele. Deus, coloca as mãos dele. Coloca as mãos de Jesus, a mão dele no volante, aonde tá. Coloca os pés. Os pés de Jesus nos pés dele no selador. Tudo eu peço. É. Aí tem que ir onde ele. E ele pega no bairro e pega aí e apontar o selador do ABI. Então quer dizer que Deus tá ali controlando. É ali no volante, Deus tá controlando ele. Você sabia que ele fazia isso? Hã? Ele fala pra você que ele faz isso, né? Aí, esse eu imaginava. Você imaginava, né? Já vez ele contando assim é mais interessante. É mais legal, né? Escutar da voz dele, né? Com certeza. Legal. E aí, vamos encerrar com uma musiquinha? Qual? Ou não? Não sei. É do teu coração aí. Ou se não, fala pra ele. Quer pedir alguma, não sei. Eu nunca vi meu pai cantar. O que meu pai cantar, isso sim. Ou seu canta, seu Manuel? Eu nunca vi você cantar, velho. Ai, ó. Vi que eu ali tentei pra aprender, mas não consegui, ué. Ah, eu não consigo saber. Vamos tentar. Nenhuma. Ah, não é você. Nenhuma, nem menino da porteira? Que, eu tenho um problema meu. Foi que eu tive um problema meu. Então eu peguei calinho meia. Eu peguei calinho meia rolada. Tá. Então que eu não. Agora não consigo. Agora que não sai mesmo, né? Tá. Aí peguei calinho meia. Tem muitas coisas que eu não consigo comer, ué. A língua minha não ajuda. Não ajuda, né? É. Tá certo. Mas você não quer pedir nenhuma música pra ele, aquela que você gosta mesmo? Ah, pior, sabe de música que eu gosto mesmo? Que eu sou chonada mesmo, mas gostar de música Amada Amarela. Olha aí, quer ver? Tem outra que eu gosto dele agora, só que eu não guardo a cabecinha, porque muita coisa eu não guardo a cabeça. Eu só chego na moda amarela que eu usar cantar, esse eu gosto. Você sabe tocar isso?
Essa eu não vou saber agora. Não, né? Tem aquela... tem que ensaiar, né? Amargurado pela dor de uma saudade, fui ver de novo a campina onde eu nasci, onde passei minha bela mocidade. Voltei chorando com a tristeza que eu senti, e a campina que eu brincava com mania. Vi a palmeira que meu velho pai plantou. Chorei demais com saudades do velhinho, que Deus do céu há muitos anos já levou. E onde estão meus estimados companheiros? Se foram tantos janeiros desde que eu deixei meus pais. Adeus, Lagoa, Poço Verde da Esperança, meu tempinho de criança que não volta nunca mais. Só um pedacinho, né? Tá bom. Oi, Edilson. Ficou muito bacana. Gostei que você trouxe aqui nós pra ver seu pai. Acho que ficou um fecho legal do vídeo. Então, sempre lembrar, né? É. Sempre quando tem algum artista, assim, alguma pessoa que toca, que canta, eu sempre trago aqui. Ah, é? É. Ah, que legal. Sempre. Você foi feito de gaiato. Mas é, você mostra de onde você veio, né? É, então. Eu acho que a gente tem que ter orgulho de onde a gente veio. Com certeza. É isso aí.